Bem-vindo à capacitação online sobre as águas quentes sanitárias. Esta é a sexta capacitação online promovida pela equipa do EQUAP e visa dar a conhecer conceitos e sistemas eficientes relacionados com as águas quentes sanitárias, apresentar a calculadora do EQUAP e alguns dos casos de sucesso. Caso esteja a ver esta capacitação no YouTube, poderá clicar em Mostrar Mais na descrição e selecionar o capítulo desejado. Primeiramente, na secção Enquadramento, irão ser apresentados alguns conceitos relacionados com as águas quentes sanitárias. De seguida, apresentam-se os principais sistemas técnicos. A terceira secção será dedicada às ações de manutenção que podem contribuir para a eficiência do nosso sistema. Na quarta secção, serão apresentadas algumas medidas de melhoria de eficiência energética por forma a reduzir os custos com a energia. Seguidamente, vamos apresentar a calculadora de AQS do EcoAP. Que em passos muito simples permite calcular o investimento estimado com medidas de eficiência energética, a economia e o período de retorno do investimento. Faremos um pequeno resumo onde vamos sintetizar a informação mais importante e, por fim, apresentaremos alguns casos de sucesso da administração pública central, entidades que já adotaram medidas de eficiência energética nas suas instalações e que já começaram a economizar. Designam-se como águas quentes sanitárias ou pela abreviatura AQS as águas quentes utilizadas nos banhos nas cozinhas e nas instalações sanitárias. Uma instalação de AQS é genericamente constituída pelos seguintes elementos: rede de abastecimento de água fria e distribuição de água quente, sistemas técnicos de produção e armazenamento de água quente e de pontos de consumo de água quente. Feito o enquadramento, podemos então avançar para os sistemas técnicos. Nesta secção, apresentam-se os principais tipos de sistemas técnicos de produção e armazenamento de água quente. Relativamente aos sistemas técnicos, podemos dividi-los desde logo em sistemas de produção instantânea, sistemas de produção e acumulação e em sistemas de produção para acumulação. Os sistemas de produção instantânea produzem água quente no momento em que ela é solicitada, como é o caso dos esquentadores, das caldeiras morais ou das bombas de calor. Apesar das bombas de calor terem um depósito, este depósito é um depósito de inércia de energia, que foi concebido para ajudar no aquecimento da água. A água presente no depósito de inércia não é utilizada para consumo. Já os sistemas de produção e acumulação produzem e acumulam água quente nos seus depósitos para ser posteriormente utilizada. Por fim, apresentam-se os sistemas de produção para acumulação, que produzem água quente para ser acumulada em termoacumuladores e ser consumida mais tarde, como é o caso de grande parte das caldeiras. Para estes sistemas é possível adicionar painéis solares térmicos. Por vezes podem também ser encontradas bombas de calor com a possibilidade de acumulação e integração com painéis solares térmicos. Vamos então caracterizar individualmente cada equipamento. Comecemos pelo esquentador. O esquentador é um equipamento de produção instantânea de AKS, uma vez que produz água quente no momento da sua utilização, entrando em funcionamento somente nessa ocasião. Para o efeito, o esquentador converte o gás, natural propano ou botano, a energia térmica através de queimadores, transferindo essa energia à água a ser consumida através de um prometedor de calor. Os esquentadores são normalmente de dimensões reduzidas, podendo ser instalados junto dos pontos de utilização. Os requisitos mínimos de eficiência destas unidades de produção térmica, após 31 de dezembro de 2015, postulados na Portaria 349D de 2013, são de 82% para equipamentos com potências inferiores ou iguais a 10 kW e de 84% para equipamentos com potências superiores a 10 kW. À semelhança do esquentador, a caldeira mural é também um equipamento de produção instantânea de aquecimento. Uma vez que produz água quente no momento da sua utilização. Esta caldeira pode ser pressurizada, permitindo ter um sistema de controle de excesso de ar, tornando-a mais eficiente do que um esquentador. À semelhança do esquentador, a caldeira mural converte o gás, natural por panoptano, a energia térmica através de queimadores, transferindo-a à água a ser consumida através de um prometador de calor. O requisito mínimo de eficiência destas unidades de produção térmica, após 31 de dezembro de 2015, Postulados na portaria 349D de 2013 é de 89%. As bombas de calor para a AKS são equipamentos que têm como finalidade aquecer água através de um ciclo de compressão, removendo o calor do ar e transferindo-o para a água, utilizando um fluido frigorífico para promover as trocas de calor, à semelhança do que verificámos na capacitação do conforto térmico para os equipamentos split, multisplit e Schiller. O ciclo tem início no compressor, que fornece trabalho ao sistema por intermédio de um motor elétrico passando o fluido frigorífico de baixa para a alta pressão. Este processo, para além de elevar a pressão, eleva também a temperatura do fluido frigorífico. Seguidamente, o fluido desloca-se para o condensador, onde a uma pressão constante liberta calor para a água que se deseja aquecer, passando assim do estado gasoso para o estado líquido. O fluido desloca-se então para a válvula de expansão, onde o seu volume aumenta, fazendo com que a pressão e a temperatura deixam, deixando o fluido ávido a absorver calor. Por fim, o fluido desloca-se para o evaporador, onde absorve o calor a uma pressão constante. Através desta absorção de energia, passa novamente ao estado gasoso, seguindo para o compressor e fechando assim o ciclo. É através deste ciclo que o equipamento remove calor do exterior para aquecer a água através de um promotador de calor. As bombas de calor podem ser divididas em aerotérmicas e geotérmicas. As bombas de calor aerotérmicas têm um funcionamento idêntico ao split e multisplit, como verificamos na capacitação de conforto térmico. Só que em vez de removermos o calor do ar exterior para aquecer o ar interior, aquecemos água. Por outro lado, as bombas de calor geotérmicas removem o calor dos solos para aquecer a água. O modo de funcionamento é bastante semelhante ao das bombas aerotérmicas. No entanto, as bombas geotérmicas tiram proveito das temperaturas constantes dos solos, que têm uma menor amplitude térmica quando comparado com as temperaturas do ar atmosférico. A sua eficiência mede-se através do coeficiente performance, também designado por COP, que é geralmente superior a 3. O que significa que, por cada kWh elétrico fornecido à bomba de calor, esta fornece 3 kWh térmicos. As bombas de calor, para a preparação de água quente destinada à climatização e AKS, devem apresentar o certificado European Quality Label for Heat Pumps, ou, em alternativa, o seu desempenho ter sido avaliado pelo mesmo normativo, EN 14511, tendo um copo mínimo de 2.3. As bombas de calor para a produção exclusiva de AQS devem ter um desempenho determinado de acordo com a EN16147 caracterizado por um copo mínimo de 2,3. Este valor deverá igualmente ser considerado no caso de aquecimento de águas de piscinas. Um termoacumulador é um depósito de acumulação de AQS. O seu princípio de funcionamento é extremamente simples, permitindo produzir água quente por acumulação de calor para a posterior utilização, sendo a temperatura controlada por um termostato. A água quente utilizada é imediatamente substituída por água fria, a qual entra pela parte inferior do depósito e impulsiona a água quente para a saída pela parte superior do mesmo. Os termoacumuladores são constituídos por um depósito em aço vitrificado ou em cobre, com a resistência química necessária para que as águas não o danifiquem por corrosão. O espaço entre o depósito e a proteção exterior é ocupado por um material com características de isolamento térmico de elevada qualidade e eficiência. Existem equipamentos para a instalação na vertical ou na horizontal. Consoante o espaço disponível. No entanto, na vertical, a repartição entre água quente e fria é melhor, pois consegue-se uma estratificação mais eficiente. Os termoacumuladores podem funcionar apenas como depósitos de acumulação, sendo a AQS produzida de uma fonte externa, como numa caldeira ou num sistema solar térmico. Em alternativa, os termoacumuladores podem, para além de armazenar água quente, produzi-la, utilizando eletricidade ou gás. O aquecimento da água num termoacumulador elétrico. Pode ser efetuado por meio de uma resistência elétrica. A produção de água quente por este processo não produz gases nem necessita de chaminés ou de condutas de exaustão. Os termoacumuladores a gás permitem fornecer uma grande quantidade de água quente num curto espaço de tempo, com pressão e temperaturas constantes, sendo a sua instalação habitual em cozinhas industriais, restaurantes, balneários, ginásios, lavandarias e laboratórios. A eficiência de um termoacumulador elétrico a considerar no âmbito do presente regulamento deverá ser função das perdas estáticas do equipamento, definido segundo a EN 60739, ou outro referencial equivalente, sendo determinada de acordo com a tabela I27 que analisaremos de seguida. Como referido no diapositivo anterior, a eficiência dos termoacumuladores elétricos a considerar no âmbito do presente regulamento deverá ser função das perdas estáticas dos equipamentos, também designadas por QPR. Para o efeito, Deverão ser consultadas as especificações técnicas dos equipamentos e verificar quais as suas perdas estáticas. As perdas estáticas medem-se em kWh por cada 24 horas e variam de acordo com a área do termoacumulador. De acordo com as especificações do termoacumulador apresentado no diapositivo, para um volume de acumulação de 30 litros, as perdas estáticas seriam de 0.9 kWh a cada 24 horas. Como 0.9 é menor do que 1, então a eficiência do equipamento teria de ser superior a 97%. Caso o equipamento tivesse um volume de 150 litros, então as suas perdas estáticas seriam de 3.2 kWh por cada 24 horas, o que significa que a sua eficiência teria de ser superior a 93%. As caldeiras de queima de combustível utilizam a energia presente nos combustíveis, transferindo-a para a água, através de um prometador de calor exposto às chamas dos queimadores. Estas podem utilizar gás natural, gás propano ou botano, biomassa e gás óleo de aquecimento. Esta água poderá ser aquecida no imediato ou armazenada em termoacumuladores. Alerta-se para a necessidade de se fazer monitorizações aos gases de exaustão, para aferir se o excesso de ar nas caldeiras está de acordo com o indicado pelo fabricante, uma vez que este excesso de ar influencia bastante o rendimento da caldeira. Os requisitos mínimos de eficiência das unidades de produção térmica, após 31 de dezembro de 2015, postulados na portaria n 349D-2013, são de 89% para este tipo de equipamentos. As caldeiras de condensação são idênticas às apresentadas no diapositivo anterior. No entanto, têm a particularidade de aproveitar o calor presente nos gases de exaustão, transmitindo ao circuito de água quente sanitária ou de aquecimento ambiente. Os rendimentos indicados pelos fabricantes nos catálogos de caldeiras de condensação são superiores a 100%, uma vez que têm como referência o poder calorífico inferior, ou seja, sem ter em conta o calor latente presente no combustível. Num sistema com caldeiras tradicionais, raramente se consegue ultrapassar o rendimento de 90%. Se forem caldeiras antigas ou com fraca manutenção, este valor baixa para 80% ou inferior. Parte da eficiência das caldeiras de condensação deve-se a quando trabalham a potências baixas e por isso há que evitar arranques contínuos e paragens, pois geram picos de grande consumo. Assim, os valores reais que se devem obter numa caldeira de condensação devem rondar os 96% a 97% do rendimento nominal. De qualquer forma, o valor mínimo de eficiência das unidades de produção térmica, após 31 de dezembro de 2015, postulado na portaria de 349D de 2013, é de 89% para este tipo de equipamentos. A caldeira à biomassa é um equipamento de queima de combustível que aproveita a energia presente na biomassa transferindo-a para a água através de um prometedor de calor exposto às chamas de queimadores. Quando comparada com uma caldeira a gás natural, a sua eficiência é, na generalidade, inferior, no entanto, o custo da biomassa é mais reduzido. Tornando o período de retorno do investimento bastante interessante. Por outro lado, como se assume que a biomassa, durante o seu ciclo de vida, absorveu todo o CO2 que emana quando está a ser queimada, então considera-se que as emissões resultantes do processo de queima são nulas. Deve ainda ter-se em atenção o espaço que necessitamos para armazenar toda a biomassa. Por fim, embora não exista um requisito mínimo para caldeiras a biomassa para edifícios de serviços, pode considerar-se a eficiência mínima aplicável a caldeiras recuperadores de calor e salamandras a biomassa presentes na portaria nº 349B de 2013 na tabela I-19, que nos indica que a eficiência mínima será de 75%. Algo que não é difícil de encontrar no mercado, pois já existem caldeiras a biomassa com rendimentos acima de 85%. Um sistema solar térmico converte a radiação solar em calor útil através dos coletores solares. A captação da radiação é feita através dos painéis e a energia é transferida para um fluido. Esse fluido, por sua vez, permuta a energia com a água através de um promotador de calor sendo depois armazenada num depósito, permitindo assim a utilização da água quente nos períodos em que as necessidades não coincidem com a disponibilidade solar. Os painéis solares térmicos não são, na sua generalidade, suficientes para produzir toda a água quente necessária, implicando a necessidade de dispor de sistemas de apoio. Ainda assim, esta solução permite reduzir significativamente os consumos de energia no aquecimento de água. Existem tipicamente dois rendimentos associados aos painéis solar térmicos. O que apresentamos em primeiro lugar no diapositivo é o rendimento ótico, que diz respeito ao próprio painel e que está relacionado com a capacidade que o próprio painel tem para absorver a radiação solar. Este rendimento varia entre 70 a 80%. Existe depois um segundo rendimento, que é o rendimento global do sistema, ou a produtividade. E que está relacionado com todos os componentes do sistema solar térmico. Este segundo rendimento já é mais baixo e ronda aos 40% a 55%. Seguidamente, são apresentadas as ações de manutenção essenciais para o bom funcionamento dos sistemas de águas quentes sanitárias, recomendando-se que sejam seguidas as especificações dos fabricantes. Uma questão crucial para os sistemas técnicos de AKS é a otimização da sua operação e manutenção de modo a proporcionar o máximo conforto ao menor custo. Esta situação está dependente da existência de um plano de manutenção preventivo, elaborado e acompanhado por um técnico de instalações de manutenção que estabeleça claramente as tarefas previstas, tendo em consideração as instruções dos fabricantes e instaladores. Nesta secção, descrevem-se as principais ações de manutenção aplicadas aos sistemas de aquecimento que podem reduzir o consumo de energia dos equipamentos e que podem, adicionalmente, aumentar o seu tempo de vida. As redes de distribuição podem ser um foco de grandes perdas térmicas. Neste sentido, deverá avaliar-se o estado do isolamento das redes hidráulicas, implementar rotinas de inspeção periódica do isolamento térmico, providenciando-se a troca imediata quando necessária e por fim dar atenção especial aos novos equipamentos ou a tubagens em que se tenha realizado uma reparação ou uma manutenção recente. Os sistemas solar térmicos também carecem de alguma atenção, devendo-se pelo menos uma vez por ano remover a sujidade na superfície dos coletores, verificar o estado das ligações dos circuitos hidráulicos, especialmente dos pontos quentes, por forma a eliminar eventuais perdas de fluidos, verificar o estado do isolamento térmico das tubagens e por fim Verificar a existência de oxidação de elementos ou acessórios. Os edifícios que não funcionam no verão devem ter especial atenção aos períodos de férias, devendo cobrir as superfícies dos painéis solar térmicos de forma a evitar um excesso de energia acumulada que poderá deteriorar os painéis. Relativamente ao esquentador e à caldeira mural, devem limpar-se periodicamente os prometadores e garantir que a capacidade de extração das chaminés é suficiente para criar a depressão necessária à saída dos gases de combustão. Evacuando os fumos à velocidade pretendida. À semelhança do que se referiu no diapositivo anterior, também nas caldeiras é necessário limpar periodicamente os prometadores de calor de forma a obter trocas de calor mais eficientes garantindo que a caldeira trabalhe com elevada eficiência. Esta operação deve ser acompanhada de uma vistoria geral do equipamento, garantindo que todas as sondas e sistemas de controle se encontram a funcionar corretamente. Deve ainda ser analisada a qualidade da água de alimentação periodicamente. Pois a natureza química dos sais nas águas de alimentação às caldeiras poderá corroer as toagens, válvulas, bombas, radiadores e convectores. E por fim, devem ser analisados os parâmetros de combustão, uma vez que o controle da eficiência da combustão, através da monitorização dos gases de exaustão, permite controlar o valor de excesso de ar de combustão, proporcionando elevadas economias de energia. Note-se que o excesso de ar de combustão deve ser mantido no ponto ótimo, recomendado pelo fabricante de forma a permitir uma combustão completa, evitando o desperdício de combustível no aquecimento de um volume de ar. Por outro lado, não se deve operar com excessos de ar muito baixos, uma vez que numa combustão incompleta, origina elementos não queimados nos gases de exaustão, que não tendo libertado toda a sua energia, originam uma diminuição de rendimento. As ações de manutenção que devem ser levadas a cabo no termoacumulador passam por remover os sedimentos de calcário, verificar o ano de magnésio e verificar o isolamento. Estas ações devem ser realizadas de acordo com a periodicidade indicada pelos fabricantes. É também necessário verificar o correto funcionamento dos dispositivos de utilização final de água, tais como chuveiros, torneiras e autocolismos. É importante verificar se os mecanismos de acionamento dos sistemas estão a funcionar corretamente e se há indícios de fugas. A quarta secção é dedicada às medidas de melhoria. As medidas de melhoria com a sem necessidade de investimento, tem por objetivo mitigar o consumo de energia, mantendo ou melhorando as condições de utilização e funcionamento de uma instalação. Dividiram-se as medidas de melhoria em duas áreas. Na área dos comportamentos, onde vamos falar de como é possível reduzir os consumos de energia sem investimento ou com um investimento muito reduzido, e na área dos sistemas técnicos, onde apresentamos medidas de eficiência energética aplicadas aos sistemas técnicos que já carecem de algum investimento. Comecemos pelos comportamentos. Através da alteração de comportamentos, com vista a uma utilização racional de energia e água, podem conseguir-se reduções significativas sem qualquer investimento ou com um investimento muito reduzido. Neste sentido, aconselha-se a adequação dos caudais e temperaturas de set point dos equipamentos que produzem água quente instantaneamente, como é o caso dos esquentadores e de algumas caldeiras, por forma a fornecer o caudal à temperatura adequada aos utilizadores, evitando assim adicionar um excedente de água fria para atemperar. Como a temperatura do corpo são 37 graus, a temperatura de AQS deverá ser ligeiramente superior, como por exemplo 40 a 42 graus. Se assim for, evitamos por um lado gastar mais energia para aquecer a água e, por outro, reduzimos o consumo de água da rede para arrefecer a água que estamos a aquecer. É um ajuste simples que evita um gasto de energia e de água adicional. No entanto, caso a produção de AQS seja para a acumulação em depósitos ou termoacumuladores para posteriormente ser distribuída, então... Teremos de garantir uma temperatura mínima de 50 graus em todos os pontos da rede de aquecimento e distribuição de água quente para evitar o desenvolvimento de bactérias, como a legionela. Devemos ainda desligar os equipamentos quando não estão a ser utilizados. Adequar os períodos de funcionamento dos equipamentos elétricos às horas em que a energia é mais barata, evitando utilizar equipamentos elétricos nos períodos de ponta. Para mais informações sobre esta temática, poderá consultar a nossa capacitação online sobre a fatura energética devemos implementar rotinas de manutenção preventiva e, por fim, detectar e eliminar fugas de água. Estas medidas, para além de reduzir o consumo de água e de energia, não necessitam de investimento. Analisadas as medidas associadas aos comportamentos que permitem tornar o nosso edifício mais eficiente, passamos então para as medidas relacionadas com os sistemas técnicos. Uma das possíveis soluções é a instalação de uma bomba de calor geotérmica, que é um dos equipamentos mais eficientes do mercado. No entanto, é também dos equipamentos que apresentam maior esforço financeiro. Estes equipamentos podem atingir coeficientes de performance na ordem dos 3 a 6 em dias frios de inverno e dispõem de 25 anos de vida útil. No entanto, requerem escavação para colocar o sistema de permuta térmica e não podem ser utilizados em todos os tipos de solo. Cada unidade requer serviços de canalização e de eletricista e podem ocorrer problemas nas canalizações enterradas. Ainda assim, é um sistema muito interessante. As bombas de calor aerotérmicas são uma excelente alternativa às bombas de calor geotérmicas. Como já analisado, o princípio de funcionamento é muito semelhante, diferindo apenas na troca de calor do evaporador, que neste caso faz a permuta de energia com o ar, ao passo que a bomba de calor geotérmica o faz com o solo. Este equipamento é, portanto, um dos equipamentos mais eficientes para o aquecimento de água, tem um tempo de vida útil de 25 anos, é de fácil instalação e tem baixo custo de manutenção. Ainda quem opte por este equipamento por utilizar energia elétrica. A única desvantagem é mesmo o investimento inicial. Como já verificado no diapositivo 13, as caldeiras de condensação têm o um funcionamento idêntico às caldeiras normais. No entanto, têm a particularidade de aproveitarem o calor presente nos gases de exaustão, transmitindo ao circuito de água quente sanitária ou ao de aquecimento ambiente, conseguindo assim reduções do consumo de energia na ordem dos 15% a 20%, tornando-as uma medida de eficiência energética bastante interessante. Como grande vantagem tem o facto do preço do gás natural ser muito competitivo face à energia elétrica. Não necessita de ser alimentada manualmente e os investimentos são tipicamente mais reduzidos do que as bombas de calor e as caldeiras a biomassa. No entanto, terá de ser instalado um sistema para escoar os gases de exaustão. As caldeiras a biomassa utilizam uma fonte de energia renovável para promover o aquecimento de água e estão, na generalidade, preparadas para acoplar um sistema solar térmico. A biomassa é uma fonte de energia renovável e que promove a economia social, a limpeza das florestas e a neutra em carbono. O seu custo é reduzido quando comparado com os seus concorrentes. No entanto, é um equipamento mais caro do que os esquentadores ou as caldeiras de condensação, requer mais espaço para a sua instalação, pois necessita de espaço para o armazenamento da biomassa e necessita de uma manutenção mais cuidada do que os restantes equipamentos. Os painéis solar térmicos podem ser acoplados a outras tecnologias, como esquentadores, bombas de calor, caldeiras a biomassa, termoacumuladores, entre outros, por forma a reduzir as necessidades térmicas. Este tipo de equipamentos utiliza a energia solar, que é uma fonte de energia renovável com emissões zero, e caso as manutenções sejam feitas regularmente, podem durar mais de 25 anos. No entanto, o investimento inicial poderá ser elevado e poderá ser necessária uma cobertura para ser instalado. A sua performance está diretamente relacionada com as condições atmosféricas e orientação solar. E, por fim, as manutenções anuais têm de ser respeitadas e efetuadas por técnicos competentes para o efeito. O gestor local de energia deverá verificar o estado do isolamento dos termoacumuladores e, caso não existam ou estejam danificados, instale novos isolamentos. Deverá ainda verificar o estado dos isolamentos das redes hidráulicas, neste caso as redes de água quente, e, caso não existam ou estejam danificados, instale também novos isolamentos. Esta medida tem como objetivo a redução das necessidades de aquecimento. Uma outra medida de eficiência energética tipicamente sugerida é a instalação de variadores eletrônicos de velocidade nos motores de acionamento de bombas, de forma a adequar o caudal de água às necessidades reais do espaço. Já que, quando a velocidade da bomba é reduzida, a potência elétrica tomada é também diminuída, no entanto, o investimento é por vezes elevado. Deve ainda considerar substituir os motores elétricos antigos por motores de alto rendimento, com a classe de rendimento igual ou superior a E3. Os motores elétricos funcionam muitas horas por dia, pelo que um pequeno aumento na eficiência se traduz numa grande economia. A única desvantagem continua a ser o custo de aquisição de um motor novo, que é ainda bastante elevado. Podem ainda ser instalados interruptores horários. Que é apenas uma medida de gestão de energia, uma vez que ao deslocar os consumos de uma hora para a outra, não reduzimos o consumo de energia, mas sim o custo de utilização. Este tipo de dispositivos só poderá ser aplicado a equipamentos elétricos como um termoacumulador, por exemplo. Por fim, deve ter-se especial atenção aos dispositivos de pontos de consumo. Devem, sempre que possível, instalar redutores de caudal e instalar torneiras e chuveiros eficientes e ou torneiras misturadoras. Deste modo, para além de uma redução do consumo de água, consegue-se também uma redução do consumo de energia e, na generalidade dos casos, este tipo de medidas apresentam um investimento reduzido e são de fácil implementação. A poupança no total da fatura de energia, através da substituição de dispositivos de poupança de água, pode atingir valores entre os 5% e os 15%. No entanto, deve ter-se atenção se o caudal é suficiente para a atividade pretendida, pois ao reduzir demasiadamente o caudal, o utilizador poderá necessitar de mais tempo para desempenhar a tarefa, Aumentando assim o consumo final de água e de energia. Através dos certificados energéticos, foi-nos possível aferir os custos de investimento, as economias e os períodos de retorno de algumas medidas de eficiência energética. Vamos conhecê-las. Uma das medidas mais sugeridas pelos peritos qualificados foi a implementação de bombas de calor para promover o aquecimento das águas quentes sanitárias. Para edifícios com uma área útil inferior a 1.000 m, o investimento médio é de 18.300 euros. A sua economia anual é 3.400 euros e o seu período de retorno é de 5 anos. Para edifícios com uma área útil superior a 1.000 metros quadrados, o investimento é de 22.000 euros, a economia anual 3.500 euros e o período de retorno é de 6 anos. Outra das medidas presentes nos certificados é a instalação de caldeiras de condensação. Esta medida tem para edifícios com uma área útil inferior a 1.000 metros quadrados um investimento médio de 3.500 euros. Uma economia anual de 500 euros, que resulta num período de retorno de investimento de 7 anos. Já para edifícios de maiores dimensões, o investimento é de 41.000 euros, a economia anual de mil euros e o período de retorno é de 8 anos. As caldeiras a biomassa são também sugeridas nos certificados e representam para edifícios com áreas úteis inferiores a 1.000 quadrados um investimento de mil euros e que geram uma economia de mil euros ao ano, traduzindo-se num período de retorno de 5 anos. Por outro lado, os edifícios com áreas úteis superiores a 1000 m, o investimento médio é de 75 mil euros, a economia anual é de 13 e o período de retorno do investimento é conseguido em cerca de 6 anos. De todas as medidas apresentadas, os painéis solares térmicos são os mais sugeridos. O seu investimento médio, para edifícios com áreas inferiores a 1000 m, é de 10 mil euros, a sua economia anual é de 1.300 euros e o seu período de retorno do investimento é de 8 anos. Para edifícios com áreas superiores a 1.000 m, o investimento é de mil euros, a economia anual de mil euros, o que resulta num período de retorno do investimento de 8 anos. Os isolamentos representam, em média, para edifícios com áreas superiores a 1.000 m, um investimento de mil euros, gera uma economia de 1.000€ euros ao ano e um período de retorno de 9 anos. Já para edifícios com áreas superiores a 1.000 m, o investimento é mais avultado, na ordem dos mil euros, e a economia são de mil euros ao ano. O que se traduz num período de retorno de 3 anos. Neste capítulo, também a manutenção foi tida em conta e este tipo de medida tem, em média, para edifícios com áreas inferiores a 1.000 m, um investimento de 600 euros, que gera uma economia anual de 150 euros, traduzindo-se num período de retorno de investimento de 4 anos. Para edifícios com áreas superiores a 1.000 m, o um investimento é de 6.300 euros, a economia anual de 3.000 euros, o que se traduz num período de retorno de investimento de 2 anos. Seguidamente, vamos apresentar a calculadora de águas quentes sanitárias do EcoAP. Esta calculadora permite ao gestor local de energia, através da introdução de dados muito simples, calcular o investimento estimado com medidas de eficiência energética, a respectiva economia e o período de retorno desse investimento. A título de exemplo, vamos então assumir que estamos perante um edifício de serviços, uma residência de estudantes localizada em Aveiro com 60 camas. Sendo uma residência de estudantes, o maior consumo centra-se no inverno, pois no verão os estudantes voltam para as suas habitações. Durante o ano letivo, o maior consumo centra-se nos dias úteis. O aquecimento das águas quentes sanitárias é promovido por uma caldeira a gasóleo instalada em 1996 e da qual não se sabe o rendimento. Vamos então utilizar a calculadora do EcoAP, presente no menu ferramentas do nosso site EcoAP, para estudar a viabilidade de instalar uma caldeira à biomassa. O primeiro passo será colocar o distrito, que neste caso é Aveiro. E a latitude é preenchida automaticamente. Seguidamente, coloca-se o sistema de produção de AQS, que neste caso é uma caldeira a gasóleo, da qual não sabemos o rendimento. Caso o gestor local de energia soubesse o rendimento, poderia colocá-lo diretamente. Neste caso, como não sabemos, coloca-se a idade do equipamento e o algoritmo define um rendimento em função disso. Depois, coloca-se o custo unitário e a temperatura de acumulação ou distribuição da caldeira, que por defeito está definido como 60 graus. Este campo também poderá ser alterado pelo estouro local de energia. Caso o estouro local de energia saiba quais os consumos da instalação, poderá colocar diretamente na calculadora. Caso não saiba, a calculadora fará novas perguntas para definir o perfil de consumo do edifício. A primeira questão será que tipologia de edifício estamos a analisar. Neste caso, escolhemos uma residência de estudantes, mas poderíamos escolher uma cantina, um hospital, entre outros. Como definimos que era uma residência, a calculadora irá perguntar também qual o número de camas, que, de acordo com o exemplo em análise, são 60. Seguidamente, teremos de colocar o perfil de utilização mensal, que, neste caso, se centrará mais no inverno, e o perfil de utilização semanal, que, sendo uma residência de estudantes, será superior nos dias úteis. Após preencher esta segunda parte, carregamos próximo e são-nos apresentadas as medidas de eficiência energética que poderemos adotar. Neste caso em específico, escolhemos uma caldeira à biomassa. Mas estão disponíveis outras hipóteses, como caldeiras a gás natural, caldeiras de condensação ou até mesmo sistemas de compressão. Após selecionado o equipamento, a calculadora apresenta um rendimento típico e o custo do vetor energético, que poderá ser alterado pelo gestor local de energia. Por fim, poderá ainda optar por incluir painéis solares térmicos na instalação e definir a sua orientação. Definidas as medidas de melhoria, carregamos em analisar. Após carregar e analisar, são apresentados os resultados onde se pode verificar o consumo e o custo inicial e final, assim como a redução da fatura energética. É-nos ainda apresentado o excedente de energia no verão, que significa que há uma percentagem de energia solar que não é aproveitada pelo facto do edifício não estar a ser utilizado. A calculadora apresenta-nos ainda o número de coletores solares indicados para a nossa instalação, a área que os mesmos ocupam e o volume do depósito de acumulação. Por fim, é nos apresentado o valor estimado do investimento. Os custos de operação e manutenção e o período de retorno do investimento. Caso o gestor local de energia não tenha área disponível para acomodar os 14 painéis, poderá colocar um novo número de painéis e reanalisar o estudo. São ainda apresentados dois gráficos. O primeiro apresenta os custos energéticos antes e depois das medidas de eficiência energética. E o segundo apresenta o balanço energético, onde se pode analisar, através da linha azul, as necessidades de aquecimento, a ver do contributo solar. A laranja a energia consumida pela nova caldeira e a amarelo o excedente resultante da atividade mais reduzida das instalações no verão. A equipa do EcoAP desenvolveu algumas tabelas para auxiliarem nos levantamentos dos equipamentos de águas quentes sanitárias. Estas tabelas podem ser descarregadas na página da capacitação online no site do EcoAP. Quando o gestor local de energia estiver a fazer o levantamento dos equipamentos da AQS, deverá determinar a quantidade de equipamentos existentes em funcionamento e não funcionamento, verificar o estado de conservação dos equipamentos, verificar a idade dos equipamentos e sua classe energética, aferir set points, consultar o rendimento no caso dos equipamentos de gama combustível e calcular o COP no caso dos equipamentos que funcionam com ciclo de compressão. Deverá ainda estar atento aos isolamentos danificados, verificar se a água não aquece ou se está demasiado quente. E verificar a existência de eventuais fugas de água. Estamos a chegar ao fim desta sessão de capacitação, vamos neste momento avançar para o capítulo de resumo. Neste pequeno resumo, vamos fazer um apanhado dos equipamentos utilizados para a produção de águas quentes sanitárias, das ações de manutenção e das medidas de eficiência energética passíveis de serem aplicadas. Começamos esta sessão de capacitação com a apresentação dos sistemas técnicos em que os dividimos em sistemas de produção instantânea, sistemas de produção e acumulação e em sistemas de produção para acumulação. Os sistemas de produção instantânea produzem água quente no exato momento em que ela é solicitada, como é o caso dos esquentadores, das caldeiras morais ou da bomba de calor. Já os sistemas de produção e acumulação produzem e acumulam água quente nos seus depósitos para ser utilizada posteriormente, como é o caso dos termoacumuladores a gás ou eletricidade. Por fim, verificamos que os sistemas de produção para acumulação produzem energia para ser acumulada em termoacumuladores e ser consumida mais tarde, como é o caso de grande parte das caldeiras. Para estes sistemas é possível adicionar painéis solar térmicos. Por vezes podem também ser encontradas bombas de calor com a possibilidade de acumulação e integração com painéis solar térmicos. Seguidamente, analisamos as ações de manutenção. E verificámos que deve haver um plano de manutenção preventiva que verifique os isolamentos das toagens, as fugas de água e o funcionamento dos equipamentos. As manutenções aos equipamentos devem ser feitas de acordo com o preconizado pelos fabricantes. Relativamente aos equipamentos de combustão, verificamos que seria muito importante efetuar a monitorização dos gases de exaustão de modo a verificar se estavam a operar com o excesso de ar pretendido. Relativamente às medidas de melhoria, começamos por analisar a bomba de calor. Cujo investimento ronda aos mil euros, tanto para edifícios com área útil superior ou inferior a 1.000 metros quadrados. As economias são cerca de 3.500 euros ao ano e o período de retorno do investimento ronda aos 5 e 6 anos. As caldeiras de condensação apresentam um valor médio para edifícios com áreas úteis inferiores a 1.000 metros quadrados de 3.500 euros de investimento, uma economia anual de 500 euros e um período de retorno de 7 anos. Para edifícios com área útil superior a 1.000 metros quadrados, o investimento é de mil euros. A economia anual de de mil euros e o período de retorno do investimento são 8 anos. Analisámos também as caldeiras a biomassa, cujo investimento para um edifício com uma área inferior a 1.000 metros quadrados é de 53.500 euros, a sua economia é mil euros ao ano e o período de retorno do investimento é de 5 anos. Já para edifícios com uma área útil superior a 1.000 metros quadrados, o investimento são mil euros, a economia anual é de mil euros e o período de retorno do investimento são de 6 anos. Verificamos que, as soluções apresentadas, podem ser acoplados painéis solares térmicos, que, para edifícios com uma área útil inferior a 1.000 m, têm um custo de 10.000 euros e que, em média, geram uma economia anual de 1.300 euros, o que se traduz, num período de retorno de investimento, de 8 anos. Já para edifícios com áreas úteis superiores a 1.000 m, o investimento é, em média, de 44.000 euros e gera uma economia anual de 5.000 euros, traduzindo-se num período de retorno de 8 anos. Por fim, verificamos ainda medidas relacionadas com a manutenção. A primeira diz respeito aos isolamentos. Em média, instalar ou substituir isolamentos em edifícios com uma área útil inferior a 1000 m tem um custo de 9.000 euros, que gera uma economia anual de 1.000 euros e que se traduz num período de retorno de 9 anos. Para edifícios com áreas superiores a 1000 m, o investimento é de 23.000 euros, a economia anual é de 9.000 euros e o período de retorno é de 3 anos. Relativamente à segunda medida relacionada com a manutenção, que tem que ver com a motorização do excesso de área de frição de set points, verificamos que o investimento é de 600 euros para edifícios com área útil inferior a 1.000 m², o que gera uma economia de 150 euros ao ano e que resulta num período de retorno do investimento de 4 anos. Já para edifícios com área útil superior a 1.000 m², o investimento é de 6.300 euros e a economia anual é 3.000 euros, o que se reduz num período de retorno de 2 anos. Podemos verificar que qualquer solução técnica para a AKS tem um período de retorno de investimento inferior a 8 anos. Tudo vai depender das características da instalação do estor local de energia. Curiosamente, as medidas de manutenção acabam por ter períodos de retorno de investimento inferiores à instalação de novas tecnologias. Por isso não se esqueça de garantir o adequado funcionamento dos seus equipamentos. E por fim, apresentamos alguns casos de sucesso da Administração Pública Central. Existem entidades que já se encontram a economizar dinheiro e energia, reduzindo a sua pegada carbónica através de medidas de engenharia. Venha conhecê-las! A Câmara Municipal de Almada instalou 24 coletores solares térmicos no Pavilhão Municipal do Laranjeiro, para a produção de águas quentes sanitárias da instalação, correspondendo a uma área de captação de 54 metros quadrados. Esta medida teve um investimento de 34 mil euros e gera uma economia de 3.900 euros ao ano traduzindo-se num período de retorno de investimento de cerca de 8,7 anos. Com esta medida, foram ainda evitadas perto de 7 toneladas de CO2 por ano. A Infraestruturas de Portugal, instalou-coletores solares térmicos em seis edifícios operacionais, em Tunes, Ermidas do Sado, Vendas Novas, Campolide, Castanheira do Ribatejo e Entroncamento, para pré-aquecimento de águas quentes sanitárias. Esta medida teve um investimento de cerca de 28 mil euros e gera uma economia de 6 mil euros ao ano, traduzindo-se num período de retorno de investimento de cerca de 5 anos. Com esta medida, são ainda evitadas perto de 8 toneladas de CO2 ao ano. Chegamos então ao fim desta sessão de capacitação online. Esperamos que esta sessão o ajude a tornar o seu edifício mais eficiente. Relembramos que podem sempre contactar-nos através do nosso e-mail eco.ap.adn.pt e já sabe. A energia tem eco no futuro.